Tudo. Fala, rapaziada, do Peças Novas. Então, como nós estávamos dando a outra ração, a Gran Plus, né, pra nossa dog, pra Leona, que tá bem bacana, bem tratada, bem linda, estamos mudando hoje, né, pra essa ração aí. Foco não é fazer propaganda, mas sim falar do bem do animal. Aí tá o Albert, né, que é um dos donos do canil, junto comigo, com a Vivi. Aí a gente ganha esse colchonete top quando compra, né, aqui nessa loja. O rapaz disse que não quer que faça divulgação da loja, né? E tamo passando pra Premier, Leona e Linda. Beleza? Tamo junto. Fala, rapaziada, do canal Peças Novas. Então, a gente comprou hoje pra Leona aí a ração. Não precisa baixar não, a gente tem uma parte da frente. E ganha juntamente esse colchonete. Beleza? Tamo junto. Nós estamos mudando da Gran Plus pra Premier. E depois nós vamos aumentar aí o vídeo, em casa. Valeu? Tamo junto. É nóis. Salve, rapaziada, do canal Peças Novas. Você que não é inscrito nesse canal, se inscreva aí embaixo, compartilha esse vídeo e tamo junto. Beleza? É, nós estamos mudando da ração Gran Plus pra essa ração aqui, Premier. O rapaz da loja lá não deixou filmar porque está em época de pandemia e a loja está aberta, mas ele não quis que filmasse a loja. Quando a gente compra, ganha esse belo colchão com a Leona, entendeu? Né? A gente compra a ração lá, né? Essa ração aqui, 20 quilos. 20 quilos, ela custou 200 e pancada. Foi 200 e quanto, Albert? 50. 250. E ganha esse colchão aqui. Pessoal, não é preço de criador, tá? É preço de loja. Eu comprei aqui no Anil, numa das maiores lojas da American Pet que tem aqui. Essa loja. E essa é a Leona, né? Se quiser chegar mais perto, pode focar nela aqui. Pode vir mais perto. Essa é a Leona, né? Uma dog que o pai dela tá aí na comunidade do canal, né? Veio do canil do amigo Ravner. O cara só fabrica monstro. Tem muita gente que tem inveja do cara. E ele falou comigo: Nogueira, vai criar a Leona lá, mas vai aparecer um monte de safado para falar besteira depois. Então tá, essa aqui é a nossa dog, tá? Hoje foi gasto com ela e com a outra R$600, tá? Vou mostrar tudo. Só hoje, tá? Tamo junto e é nóis. Aí, né, filmamos mais ração, né, que a gente trocou hoje. Carne pra ela. Eu ia começar a fazer a dica lá do coração. O coração de boi tava muito gorduroso, tipo com sebo por dentro. E eu não comprei. E caro, o quilo tava R$9. Então eu vou fazer com o de frango. Mais carne. Isso aqui não é carcaça não, tá? Mais carne. Pessoal, essas partes magras de frango, filezinho, é ótimo para cachorro, tá? Ótimo. Isso é porque o pessoal diz aí que a nossa cachorra é magra, passa fome. Mais carne. Mais carne. Vou botar esse saco aqui do lado. Como tá escuro que a gente chegou, tá dando quase umas 6 horas da noite. Mais carne. Qual o mercado que eu comprei essa aí? Mais carne. Esse aqui foi outro mercado. Também filezinho. Mais carne pra cachorra. Cachorra come carne. Porque também comigo não tem miséria não. Eu tenho o prazer de ver ela comer carne. Mais 10 e pouco de carne. Essa carne aqui que eu comprei é pro churrasco. Uns dois bifes desse eu vou dar pra cada uma, que elas merecem.
mais carne. Tá filmando aqui embaixo? Tá aparecendo? Mais carne, tá? Dois sacos de filé. Filé! Filé! Né? Vai comer pescoço também, comprei pescoço. Filé, carne. A cachorra tá sendo preparada pra... Pra isso aqui vem junto, né? Nosso. É pão de queijo. Aqui, ó. Isso que a gente come pão de queijo todo dia, a gente passa muita fome. Linguiça de Minas que eu comprei pra o churrasco. Isso aqui é do churrasco também, tá? Aquilo ali é do churrasco. Isso aqui é do mocotó que vai ter essa semana. Não precisa entrar aqui nesse quesito, não. Né? Muito mocotó, hein? Aqui, ó. Nogueira é rico. Tudo do mocotó. Essa carne aqui, ó. Tá vendo essa aqui? Sabe o que é esse daqui? Só pra amigo que vem aqui em casa. Sabe o que é esse aqui? Alcatra. Leona também. O cachorro tem que comer. Pra mim, esse daqui é do mocotó também. Duas linguiçinhas calabresas. O cachorro tem que comer. O cachorro dá alegria. Já viu quanto que é meu AdSense que eu ganho? O cachorro tem que comer. Aqui, ó. Pescoço. 1 quilo de pescoço separado pra ela. Ah, Nogueira, tu não vai dar tudo, não. Vou dar tudo pra ela. Mais pescoço. E mais pescoço pra cachorra. Hoje a gente gastou R$600 com a cachorra. E mais uma coisa ali que eu vou fazer uma dica pro canal, né? Compramos também aquele negócio pra dar banho. Shampoo, um monte de coisa. Pé. Todo mundo sabe que é pé, né? Pé de galinha. Aquilo que a galinha pisa no chão. Mais pé. Essa salsicha aqui é pra quando tiver fome, bota uma dentro do pão e come. Então, pessoal, isso aqui ó, é pra duas cachorras. Eu tava vindo falando com um amigo do grupo. A gente comprou carne pra mais ou menos 1 mês e pouco. Não sei, depois tem que comprar mais. Sempre quando eu tô comprando, eu jogo lá no grupo, mostro pro Pérez, pros amigos nossos, Renan Dalmata da Bahia e outros amigos aí que tem parceria com a gente. E é isso aí. A Leona ontem foi passear. Tem que ser puxada assim, entendeu? Cachorro quando vai pro canto da rua, onde que ele pega doença, comendo fezes de outro cachorro, cheirando. Tem cachorro que até come cocô do outro cachorro. Tem cachorro que lambe, tem cachorro que cheira. Todos os três contatos passa doença, tá? Todos os três. Isso eu tô ensinando a minha filha, que é uma garota pequena, magra, de 15 anos, magrinha, igual um palito. A conduzir a cachorra é pra qualquer coisa, se ela sair com a cachorra. Se vir um cachorro, a qualquer coisa, né? A Adriele, ela quer ser policial, todo mundo aqui na rua sabe que ela quer ser policial, ela estuda pra isso, entendeu? E ela tá sendo aprendendo pra isso. Não vou criar ela com mimimi nem com Nutella. Daqui nossos dogs comem carne, tem a alimentação boa e eu não tenho canil, não. Pro meu fã aí secreto, meu admirador secreto, eu tenho um projeto. Comecei a criar 1 ano atrás, meu cachorro morreu. Agora vem a Leona. A Leona é cachorra 100% pet. Vive em cima da minha cama, vive onde ela quiser. Né? Comprar uma ração, ganhou até um colchão hoje. E é isso aí, pessoal. Aqui a gente mostra a realidade. Aqui não tem nada de firula, nada de ser melhor do que ninguém, não. Aqui nós somos pobres mesmo, mas nós temos dinheiro, porque a gente trabalha. Nós temos sangue, ó, de trabalhador, entendeu? Sou filho de carioca, a mãe mineira e o pai campista. Meus pais vieram do Nordeste pra cá, pra essa porra do Rio de Janeiro. Não é pra dar mole pra filha da puta nenhum, não. Se não gostou, sai do meu canal. Pega o seu canal, pega a sua conta, enfia no olho do seu cu e tchau. Valeu.